Tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual você escolherá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Yeah, yeah. Minha rima e falo o motivo que você é vacilão. É um jogo de xadrez, tem aqui as outras peças. Aqui o otário me mandou logo o peão. Serve de nada, cê sabe que eu te falo. Tá ligado, esse é o empate. Eu mexi as três peças certas, então foi checkmate. Aí cê tá ligado na levada. No improvisado é xadrez, cê viu só esse quadrado. Só que cê sabe agora que eu faço minha rima e eu falo pra plateia que o Breno é mané. É um jogo de xadrez, ele acha que ganhou. O Kael tá aqui, o meu rei ainda tá de pé. Tá ligado, meu parceiro, cê se importa, porque eu sou mané e te ganhei com a perna torta. Ei, tá ligado, mano, vê se esquiva, porque cê pode me chamar até de mané Garrincha. Volto pra cadeia, cê sabe, meu amigo, e agora que eu te falo que sua rima logo xuxa é o mané Garrincha. Aqui é faroeste, aqui com a perna torta eu mato ele com a garruncha. É isso mesmo, sem caô. Então, parceiro, você tá ligado, eu assemelho. Cê tá falando que eu tenho a perna foda, já se olhou no espelho. Eu sou o Django, já tirei no seu joelho. Cê sabe, mano, que eu faço minha rima. E eu falo pra vocês que eu virei sensei. Olhei no espelho, olhei no meu reflexo. Maior oponente que na vida eu encontrei. É isso mesmo, pode pá. Quebrou o seu espelho, por isso que tá com 7 anos de azar. Então demorou que no caminho. Isso mesmo, palmas para a batalha, palmas, palmas, palmas para a batalha. E vamos que vamos. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano Breno. Quem acha que Breno levou, faz barulho. Já quem acha que meu mano DNA levou, faz barulho. DNA, o vencedor desse round. E vamos que vamos. Vai continuar o DNA. Contra meu mano B3. Quem acha que DNA levou, faz barulho!
já quem discorda e acha que meu mano B13 levou, faz barulho! Vocês podem mais que isso, vocês podem mais. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos, pra ser justo, votem com justiça. Quem acha que meu mano DNA levou, faz barulho! Já quem acha que meu mano B13 levou, faz barulho! Levanta a mão para o meu mano B13, por gentileza. Baixou, baixou. Levanta a mão pro meu mano DNA. Mantém, mantém. Mantém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. É isso mesmo. 25. Mãos para B13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 25. DNA é o vencedor desse round. E vamos que vamos. Yo, yo. E o minha destreza, meu galinho pra mostrar. Trouxeram o Pedrinho, o otário, o maior alvo que eu podia encontrar. Ô seu cuzão, sabe que eu te mato em cima da improvisação. Então essa é a sua fala. Aqui é faroeste, triunfo, atire sua primeira bala. Vai que muito, sabe que eu te falo. Meu filho DNA, assino minha alcunha. O otário confiando de oitão. Tenho 22 de bala, eu só tenho uma. Para você só tem uma, de 22 só na cabeça. Por isso você vai sofrer, você vai se sofrer. Você é feito de socorro, eu vou fazer roleta russa. Com as balas no tambor. Só que eu faço minha rima, faço meu caminho. E eu não perco o itinerário. Se é 22, aqui é um montão. Sou 3 e vou gritar pau no cu do Bolsonaro. Pau no cu do Bolsonaro eternamente. Por isso que cê rimou uma jossa. Não entendi o que cê não tem rima pra ganhar. Essa luta não é da sua, essa luta é nossa. Só que Bolsonaro aqui é o 22. Eu volto no passado e aqui é um pretexto. Se você quiser uma rima diferente, 17 balas direcionada pro teu peito. 17 balas dentro da sua cabeça. Vou começar a rimar, espero que cê não se esqueça. Então agora esse é o palco. E quem resolve a luta de um pai tá botando fuzil pro alto. Sai daqui que eu te falo. Cê sabe, meu amigo MC que é de Araque, que entra na guerra. O meu oitão é de verdade. Até o criança que atira com o tic-tac. Eu sou até o último homem com o estilingue. Você é até o tic-tac, mas entra no ringue. O que aconteceu? Você é cuzão. Salvei os meus amigos sem uma arma na mão. Último homem, cê sabe que eu te falo. Aqui qual é o motivo? Que eu sou freestyleiro. Não sou o último homem, aqui eu não perco ninguém. Se é pra matar, então que morra eu primeiro. Que morra tu, pode ser. Graças a Deus, você é o primeiro a morrer. Então, cê fala que você é o primeiro, pode falar. Nem toda luta é gostosa de ganhar. Não, não, cê sabe, te falou, meu mano. Agora sua rima complica. E que se foda se tu matar primeiro. O que importa, mano, é o último que fica. O último que fica é o primeiro da jangada. Você tentou rimar, mas não fiz, cê não entendeu nada. Eu entendi que essa é a terra. Pelo uma mala na mão pra um burro que não entende sequer. Bate palma, bate palma, bate palma. Sem mais. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano Pedrinho. Quem acha que deu Pedrinho, faz barulho! Já quem acha que meu mano DNA levou, faz barulho! Pedrinho é o vencedor desse round, não foi dessa vez, DNA. Vamos que vamos. Essa é a edição, fala aí, Dimas. Fala, Dimas, fica falando nas costas, fala na frente. Edição especial, edição sem punchline. É isso mesmo, é a tropa do Chechão, parceiro. Muito bom, parabéns, MC.
Vem o nível 2. Joga a mão pra cima, vem. A mão pra cima, vem. A mão pra cima, vem. Se cê quer ver rima boa, então levanta a mão pro ar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Pra batalha do ser boa, só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E vem no oh, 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 oh. Repente de mim, é o seu fim. Eu sou Pedrinho, vou começar, vou te matar. Você vai entender como que isso aqui vai funcionar. O que acontece? Gente, vou falar pra você, pra plateia e pro Dimas. Batalha sem punchline, não cobro de ideia. Com certeza que eu tô voltando. É porque sem punchline que é o Pedrinho que tá rimando. Volto, voltando, sabeu, dizeu, voltou. Na cara foi você que correu. É Pedrinho que tá rimando, chato, chato pra caralho. É a Atena tá rimando, caralho, que foi forçado. Eu sou obrigado a ouvir isso bem no chão real do meu estado. Sim, com certeza, você é o obrigado. O engraçado que você me elogia dos incubados. Eu falo, por isso que eu vou te dizer. É porque se for pra gritar, eu tenho mais som que você. Tem. Ela fala bem assim, caralho, eu tenho mais som que você. Aí também falou que é o dia dos incubados. Dentro da incubadora tem um dragão pra nascer. Tem um dragão pra nascer. Eu falo, Mary Poppins, então pode brotar seu dragão, que eu sou o Tom Jorge. E eu falo, não há batalha, só sou igual na falha. Só dizem que eu vou te cortar como espada. Chama o dragão, papo de fusão, não inclua. Olhando para o céu, sou capaz de ver Tom Jorge na lua. Quero te ver, por isso perdeu, tudo bem. Vem São Jorge, eu tô pronta, burguesinha, tudo bem, cê te fode. Não é São Jorge, cê te fode. Agora, tô dando orode. É porque eu fico no bar, tomando uma breja. Eu sou seu Jorge, eu falando bem na sua cara. Vai, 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 manifesta! É isso, sem mais delongas, quem finalizou foi a minha esquerda antena. Quem acha que deu Atena para barulho? Já! Quem acha que meu mano Pedrinho levou? Faz barulho! Ó, oh, preciso que vocês soltem mais essa garganta aí pra quem vocês acham que ganhou, certo? Quem finalizou foi a minha esquerda, Atena. Quem acha que deu Atena, faz barulho! Oh! E quem diferentemente acha que deu Pedrinho, faz barulho! Oh! Vamos lá das minhas. Essa galera, velho. Aí, vocês estão burros. Só porque as irmãs não tem punchline. Vamos lá, vamos lá. Quem acha que deu Pedrinho, levanta a mão. Quem acha que deu Pedrinho, levanta a mão. Só pra gente dar uma visualizada. Isso, 20 mãos, 20 mãos. Pode abaixar. Quem acha que deu Atena, levanta a mão. Atena, minha esquerda. E 32, 32. 20 ou 32, Atena pra próxima façanha.